Quer ser colunista do My News? Quem é membro do canal agora pode escrever artigos de opinião no nosso site. Seja membro do My News, vem pro time! Olá, está no ar mais um almoço do My News. Eu sou Miriam Clark e hoje a gente conversa sobre cloroquina. O tal tratamento precoce, a gente sabe que ele não existe, não tem tratamento precoce, não tem nenhuma eficácia para combater a Covid, a cloroquina, e pior, ainda tem relatos de efeitos danosos, efeitos colaterais, faz mal para o fígado tomar cloroquina. Mas ainda assim, o Ministério da Saúde mantém pessoas que defendem o uso da cloroquina para tratar os pacientes de Covid. A médica Mayra Pinheiro, por exemplo, recebeu o apelido de Capitã Cloroquina. Ela ocupa hoje a Secretaria de Gestão do Trabalho. Apesar do ministro novo, Marcelo Quiroga, ter tirado militares que ocupavam ali a pasta, ele manteve algumas pessoas, como, por exemplo, essa médica. E para entender o que é essa secretaria, qual é o trabalho dessa médica, a Capitã Cloroquina, nós vamos receber aqui hoje o ex-ministro da Saúde, médico sanitarista e pesquisador da Fiocruz, José Gomes Temporão. Ele já vai falar aqui com a gente. E nós tentamos também contato com a Mayra Pinheiro, com o Ministério da Saúde, para falar desse assunto, mas nós não obtivemos resposta. E uma pesquisa do Ipsos, que é um instituto de pesquisa para o Fórum Econômico Mundial com 30 países, mostra que o Brasil é o quinto país onde os entrevistados se sentiram pior em relação à saúde mental, uma piora na saúde mental nesse último ano. Bom, para falar sobre isso, nós vamos ter hoje aqui o psiquiatra Isaac Efraim. O Isaac tem sentido isso também no consultório, e essa piora da saúde mental, esse aumento da busca por tratamentos, acontece tanto no serviço público quanto no serviço privado. E eu quero agradecer os novos membros, Cláudio Teixeira, Giovanni Rodrigues, muito obrigada pelo suporte, por estarem aqui com a gente, apoiando esse projeto de jornalismo. Nós já somos 447 mil inscritos, então já vai deixando o joinha aí, pessoal, que nós vamos chamar a vinheta e começar o almoço. Vamos lá, Edu? José Gomes Temporão, ex-ministro da Saúde, pesquisador da Fiocruz, médico sanitarista, obrigada pela presença aqui no almoço. É um prazer estar aqui, Miriam, mais uma vez. Boa tarde para todos que nos assistem. Temporão, antes da gente entrar no assunto, eu queria que você contasse de uma reunião que você participou na semana passada com o ex-presidente Lula. Foi uma reunião fechada só entre o presidente e ministros, ex-ministros da Saúde? Sim, ele nos solicitou essa reunião, ele chamou o ministro Humberto Costa, Saraiva Felipe, José Agenor, eu, Alexandre Padilha, que é o deputado federal, e o Arthur Chiori, e ele queria nos ouvir sobre a conjuntura nacional e a conjuntura internacional. No dia seguinte, era o Dia Mundial da Saúde, ele iria publicar uma nota nas redes sociais sobre o tema, então foi uma discussão bastante interessante, e encontrei o ex-presidente muito, com muita energia, muito bom humor, muita capacidade de análise, muito entusiasmo. Foi bastante legal. Eu já não encontrava, não via, né, já há algum tempo, então foi uma reunião muito produtiva. Ele ficou muito interessado na questão internacional, na escassez de vacinas, a questão de quebra de patentes ou não, como é que ele poderia, como a figura política que ele é, respeitado internacionalmente, atuar para ajudar a melhorar o acesso do Brasil às vacinas. E foi um dos pontos mais discutidos. Tá certo. Agora, Temporão, falando sobre o nosso atual Ministério da Saúde, sobre a gestão do Marcelo Quiroga, né? Ele trocou os militares por profissionais da saúde, mas ainda tem algumas figuras lá, como a médica pediatra Mayra Pinheiro, que defendem o uso da cloroquina, né? É uma coisa curiosa, né? O ministro é um cardiologista, presidente de uma sociedade de especialistas, então traz uma expectativa positiva, evidentemente, né?
E ele começa a fazer algumas mudanças, começa a chamar algumas pessoas do campo da saúde pública. Mas quando você analisa o quadro hoje, é bastante claro que nós temos dois ministérios, né? Estão se estruturando dois ministérios, onde um não dialoga com o outro porque é impossível a ciência dialogar com o negacionismo e a saúde pública negacionar com a negação da prevenção. Então, a impressão que dá é que ele pode ir até algum ponto, mas a partir daquele ponto ele não pode ir, porque a determinação de quem fica e quem sai não está no seu grau de autonomia, está definido pelo presidente da República, pelo governo como um todo. Isso é muito ruim, porque ou você tem coesão, ou você tem liderança, você tem autonomia para montar uma equipe coesa, falando a mesma língua, com o mesmo objetivo, com a mesma compreensão do processo, ou você vai começar a ter conflitos, né? Conflitos de análise, conflitos de visões, que vão se expressar em contradições e causando ainda mais ruído na população, na sociedade, que fica um pouco perplexa. Afinal de contas, quem tem razão? Pois é, então, olha, a gente tem um tweet aqui dessa médica, Mayra Pinheiro. Eu queria mostrar, ela publicou isso em setembro de 2020, ela diz: o Brasil é o país do mundo com o maior número de recuperados de Covid, o tratamento precoce está fazendo a diferença. Quer dizer, se o tratamento precoce estivesse fazendo diferença, a gente não estava nessa lotação, nessa falta de insumos para poder entubar os pacientes. Quem que é essa médica, Temporão? Olha, ela é uma pediatra de formação do Ceará e ela foi conhecida nacionalmente por ter sido a líder dos médicos que hostilizaram os então médicos cubanos que vieram trabalhar no Mais Médicos durante o governo da presidente Dilma, e chamou atenção a postura raivosa, agressiva, profundamente deselegante, né? Ofensiva, né? Dessa médica ao receber de maneira bastante hostil esses profissionais. Parece que ela foi candidata também a deputada, não conseguiu se eleger, e no início do governo do presidente Jair Bolsonaro, foi nomeada secretária nacional da Gestão do Trabalho e Educação e Saúde do Ministério da Saúde, que é uma secretaria muito importante que cuida o quê? Cuida do processo de trabalho e saúde, da educação, da formação, da gestão das pessoas, nas instituições, nas organizações, no SUS, né? E é curioso que ela não tem nenhuma qualificação no currículo dela que lhe dê condições de ocupar esse espaço, né? E também que, ao longo desse período, de 2019 para cá, ela não tomou nenhuma iniciativa de impacto que tenha sido assim considerada relevante, né, no seu trabalho. O que tem marcado a presença dela no governo é uma disseminadora de falsas curas, né, da hidroxicloroquina, principalmente, de outras drogas, do tal chamado tratamento precoce, que é o único país do mundo que está discutindo isso, viu? É o Brasil. Então, eu queria te perguntar sobre o início dessa fake news. Quer dizer, a cloroquina, quando colocada lá numa lâmina, ela mata o vírus da Covid, mas ela não funciona dentro do corpo da gente. Mas a cloroquina mata também o vírus da AIDS, mata tudo quanto é vírus, porém só na lâmina. Foi daí que começou esse mal entendido em relação à cloroquina? Olha, essa droga, sempre que surge uma doença nova, ela volta de novo como uma droga que poderia atuar e funcionar. Isso já dura décadas, né? Como você falou, ela funciona em laboratório, né, no contato da droga com o agente etiológico, né? Mas quando você testa, fazendo o rigor dos ensaios clínicos, né, duplo cego, né, onde o grupo toma placebo, outro grupo toma medicação, até o momento, os inúmeros, dezenas de estudos realizados não comprovaram qualquer tipo de eficácia para o tratamento. O primeiro médico que publicou o primeiro artigo, um francês, Didier, na França, ele hoje está sendo processado pelo órgão que regula o exercício profissional da medicina na França. Inclusive, na semana passada, o Brasil foi motivo de chacota no parlamento francês, onde um deputado lembrou que o Brasil estava usando hidroxicloroquina e todo mundo lá caiu na gargalhada e alguém lembrou, sim, mas quem começou essa história fomos nós, os franceses, né? E o único país do mundo, como eu já falei, que está se discutindo isso, é uma discussão estéril, que além de gastar recursos vultuosos de maneira absolutamente
sem qualquer sentido, estamos jogando dinheiro no ralo, né? Causa efeitos colaterais. A Anvisa publicou recentemente o primeiro boletim já com um registro de 9 óbitos causados por efeitos colaterais da hidroxicloroquina. Eu diria que centenas de mortes ainda vão ser reveladas por conta do uso inadequado prescrito por médicos, médicos de má formação técnica, médicos de má formação científica. Então, isso acabou se transformando parte de uma guerra cultural. O que nós temos hoje é, de um lado, a ciência e a saúde pública com uma série de consensos que estão sendo aplicados no mundo inteiro, em todos os países, e, de outro lado, uma postura guiada pela ideologia, pelo negacionismo, que defende princípios e posições e tratamentos e abordagens sem nenhuma base científica. Pois é, o mais impressionante é que as pessoas que acreditam nisso, como é que, o que, que elas imaginam, né? Por que, que outras grandes potências do mundo não utilizariam esse remédio se ele funcionasse, né? Todo mundo quer acabar com o vírus, né? Mas parece que é como se fosse uma descoberta só nossa, assim, é realmente uma questão para o mundo mental analisar mesmo. Agora, Temporão, a CPI deve chamar essas pessoas que propagaram o uso de medicamentos como se funcionassem, mas que na verdade não funcionam? Acho que a CPI vai se debruçar sim sobre isso. Por quê? Veja, porque esse é um dos componentes centrais da conduta do governo Bolsonaro no enfrentamento da doença. Não se trata apenas de você prescrever medicamentos que não funcionam. Isso por si só já é grave. Você está gastando recursos públicos e causando efeitos colaterais graves. Mas tem um outro componente muito importante, que quando você diz para a sociedade, olha, tomem esse medicamento porque ele previne a doença, ele evita que você adoeça ou evita que você evolua para um quadro grave, ele tem um outro efeito. Isso estimula comportamentos irresponsáveis, inseguros. Isso estimula as pessoas a assumirem uma posição de risco. Por quê? Ora, se eu tomar esse medicamento, eu não vou adoecer ou não vou ter nenhum problema mais grave, para que manter o isolamento? Para que usar máscara? Para que seguir as prescrições das autoridades sanitárias? Então, tem essa dimensão também que tem que ser analisada, porque ela faz parte, é um dos componentes centrais da estratégia de enfrentamento da doença pelo governo Jair Bolsonaro e liderada pelo próprio presidente, que já apareceu em público segurando caixinha, falando, fazendo lives, enfim. Isso sim, não tenha dúvida, vai ser um dos pontos mais abordados e mais analisados, e as revelações que virão serão gravíssimas, porque também nós queremos saber quem ganhou dinheiro com a venda de hidroxicloroquina. Agora, e qual é o papel do Conselho Federal de Medicina nessa história? O Conselho não deveria ele orientar ou punir esses médicos? Com certeza, o Conselho tem tido uma postura deplorável, lamentável. Veja que diferença. Até quase o final do ano passado, nós tínhamos o Conselho Federal de Medicina defendendo que o médico tinha totais condições de autonomia para prescrever essa droga, e a Associação Médica Brasileira, que congrega todas as especialidades, cardiologia, pneumologia, imunologia, infectologia, todas as especialidades, também defendia a mesma posição. Houve eleições na Associação Médica Brasileira, mudou a diretoria, a nova diretoria veio de público e disse, esqueçam, não funciona, não usem, é perigoso, não tem nenhum sentido. E hoje o Conselho Federal de Medicina está completamente isolado nessa postura. O grave é que o Conselho Federal de Medicina, por lei, é obrigado a zelar pelo exercício da ética médica. E não tem nenhuma justificativa para que ele mantenha essa posição. Porque dizer que o médico tem autonomia para prescrever qualquer coisa, então, significaria dizer que o médico pode prescrever medicamentos que matam, ou que fazem mal, ou que não funcionam. Isso, sinceramente, é um absurdo. Olha, o Jesus Henrique Coutinho está perguntando aqui se esses médicos cloroquiners podem ser responsabilizados criminalmente pelas mortes decorrentes do uso desse medicamento. Com certeza. Eu não sei se todos sabem, mas está se organizando uma associação nacional de vítimas da Covid-19, de familiares, parentes, de pessoas que perderam seus entes queridos por conta dessa abordagem criminosa que o Brasil assumiu, que o governo brasileiro assumiu, né? E uma das dimensões é essa, né? Essas pessoas todas têm todos os direitos de processarem o Estado e os profissionais que prescreveram essas drogas
por danos morais e materiais. Essa vai ser uma longa caminhada, mas que pode escrever, vai fazer parte do cenário político nos próximos meses. Na semana passada, a gente trouxe aqui no almoço do My News a questão da Prefeitura de Sorocaba, que divulgou no seu portal uma notícia falsa dizendo de comprovação de eficácia de 99% de um estudo de cloroquina que era mentira. Aí a agência Lupa, a gente até tem aí a manchete, fez um estudo mostrando que isso não é verdade, que é fake news. Agora, e a Prefeitura de Sorocaba tirou a publicação das redes. Agora, a sensação que a gente tem é que essas responsabilidades ficam todas muito diluídas, né, Temporão? Porque fica, quem será? Vai sobrar para o estagiário da comunicação lá que botou o post no ar na Prefeitura de Sorocaba. E sobre isso, eu queria até convidar vocês todos a lerem o artigo do Creomar de Souza, que está no nosso site, justamente falando sobre essa questão da responsabilização pelas atitudes na nossa sociedade. Temporão, vai ser difícil essa CPI conseguir juntar tanta gente, porque tem muitos médicos, tem muitas prefeituras. Inclusive, essa médica, a Capitã Cloroquina, também foi para Manaus para convencer os prefeitos a usarem o tratamento precoce, né? Tem uma linha mestra que a CPI vai seguir, né? Então, não é tão complexo assim. Por quê? Porque você tem algumas dimensões: a perda do federalismo, a omissão da União, a militarização do Ministério, o uso de medicamentos sem eficácia, problemas no desembolso financeiro e orçamentário do Ministério da Saúde, disseminação de notícias falsas, estímulo a comportamentos responsáveis da população, essa falsa dicotomia entre economia e saúde, entre garantir o emprego e garantir a vida. Então, você tem aí já uma e vários estudos científicos, né, que já dão, inclusive, subsídios e que alimentam uma visão crítica e responsável dessa situação. Então, acho que a CPI vai ser absolutamente fundamental para que, pela primeira vez, organize e sistematize o que está acontecendo e quem são os responsáveis. Esses responsáveis terão que responder diante da lei e da sociedade brasileira. Olha, a Márcia Cruz colocou aqui no chat falando o seguinte: detergente, cloro, lisoforme na lâmina também funcionam. Quer dizer, qualquer uma dessas coisas funciona na lâmina. Agora, funcionar dentro do corpo é outra história, né, Temporão? Como a pessoa diz: puxa, eu tomei a tal da cloroquina ou da ivermectina e a minha família também tomou e não tive nada. Se tivesse tomado água com açúcar, né, chupado sorvete, comido uma torta, o resultado seria exatamente o mesmo, né? O que as pessoas esquecem é que 80% das pessoas que entram em contato com esse vírus ou não desenvolvem nenhum sintoma ou desenvolvem sintomas muito leves, muito restritos, né? Apenas 20% vão desenvolver quadros mais graves, alguns necessitando de internações, outros não, e alguns, infelizmente, necessitando de internação em UTI e assistência ventilatória, que são os quadros mais graves, que infelizmente, viu, Maíra, eu quero te dizer o seguinte: 80% das pessoas internadas em UTI no ano passado no Brasil morreram, ou melhor, 50% das pessoas internadas em UTI faleceram no Brasil no ano passado. E 80% das pessoas que foram intubadas, que entraram em insuficiência respiratória, faleceram no Brasil no ano passado. Então, é um horror. É muito grave, é muito dramático. O que essa doença está causando no tecido social brasileiro, uma cicatriz que nunca mais vai sair, e nós temos que operar, apurar responsabilidades. Esse é o momento. É um crime. Crime contra a saúde pública, crime contra a segurança da nação, crime contra a população brasileira, e nós temos que apurar os responsáveis. Tá certo. Zé Gomes Temporão, muito obrigada pela presença aqui no almoço do My News. Eu que agradeço. Um abraço para todos. Tchau, tchau. Olha só, a Maria...
Oi, pessoal, voltamos. E agora a gente já está com o Dr. Isaac Efraim. Dr. Isaac, que é psiquiatra e vai falar sobre saúde mental, porque na tua situação, só um psiquiatra mesmo. Dr. Isaac, bem-vindo. O Você áudio de novo. do Isaac. Ah, voltou. Pode falar, Isaac. É um prazer estar aqui com vocês do My News. Eu sou fã de vocês, estou sempre ouvindo, aprendendo, entendendo, e é uma honra estar participando. Obrigada, doutor Isaac. Olha, eu comecei o programa falando dessa pesquisa da Ipsos, que aponta que 53% dos brasileiros entrevistados sentiram uma piora na saúde mental. Você também tem sentido isso com os seus pacientes, com a sua família? Como é que você avalia? Sem dúvida alguma, a pandemia fez uma mudança no nosso entorno muito abrupta, muito intensa e transformou medos que antes eram apenas medos mentais, ansiedades, em medos reais, né? Tá todo mundo com muito medo de pegar a doença, principalmente nessa segunda fase, e isso vira um estresse constante. A pessoa está o tempo todo se sentindo pressionada, com medo de ser contaminada, fica hipocondríaca, né? Qualquer sintoma, ai meu Deus, será que eu tô com a Covid? E tudo isso acaba resultando numa perda de equilíbrio e num estresse muito importante, muito grande. É, eu queria até mostrar uma placa de rua que viralizou nas redes, que está dizendo assim: seja gentil e calmo com as pessoas, quase ninguém está bem. Eu achei isso tão singelo e tão bacana, porque é verdade, né, Isaac? As pessoas estão muito deprimidas, ansiosas, somatizando os problemas também, porque realmente a situação é grave. A gente acabou de conversar com o ex-ministro José Gomes Temporão. E esse desencontro de informações também é muito danoso para a nossa saúde mental, né? Com certeza, a grande expectativa que eu acho que o povo brasileiro tinha perante a Covid é de que tivesse uma instituição que tivesse realmente uma atitude protetora, que desse de alguma forma uma referência de segurança, que você tivesse um sentimento de proteção perante um perigo tão grande. E eu acho que é isso, esse é um dos fatores que fez do Brasil um dos países mais afetados emocionalmente, mentalmente, por conta da pandemia, né? Agora, Isaac, eu sei que você é um estudioso da autodestruição, das pessoas autodestrutivas. Eu queria que você me explicasse quais são as características dessas pessoas. Não, vamos fazer a dinâmica delas. Vamos começar do comecinho. Primeiro, você tem que entender que tem pessoas que têm sentimentos muito fortes de inferioridade, basicamente por conta de um desajuste, de uma desadaptação social. Elas veem as outras pessoas brilhando e não veem e não se percebem brilhando, elas sentem falta desse sentimento de poder. Elas viram pessoas muito ávidas, compulsivas por poder. Ou, se você preferir, Miriam, uma pessoa que não aceita nenhum tipo de limite, querer o poder de uma forma desmesurada ou não aceitar limites, acaba dando no mesmo. A pessoa que lida com o limite, que quer burlar o limite, que não aceita o limite e faz isso de uma forma compulsiva, ela vai acabar estourando, ela vai acabar quebrando. É como o alpinista que precisa cada vez mais subir mais alto e mais alto e mais alto para provar que ele consegue romper os limites. Tudo bem, o alpinista tem sua técnica e seu conhecimento, mas se ele não for capaz de respeitar os limites, ele vai morrer. Assim são as pessoas autodestrutivas. Elas não são capazes de entender, aceitar e aprender a lidar com os limites e elas acabam, por conta disso, se autodestruindo. Agora, Isaac, essas pessoas que buscam esse poder, elas chegam ao poder ou elas se destroem antes disso? Não, não. Boa parte dos dirigentes mundiais tinham essa característica, pelo amor de Deus. Grandes ditadores, Stalin, Mao, Hitler, todos eles tinham esse tipo de cara. Pega o Hitler, por exemplo, um jovem super desajustado, um pintor medíocre, socialmente execrado pela sociedade, não aceito, de repente encontrou bom orador, de repente encontrou um caminho via política e passou o tempo todo reafirmando o seu poder.
quando teve que lutar na Batalha de Stalingrado, no meio do inverno europeu, ele não perdeu para a Rússia, ele perdeu por não aceitar os limites do inverno, que nem Napoleão já tinha feito há 3 séculos atrás. Aliás, outro que também não aceitava limites, né? O que é preocupante é que essas figuras todas vão criando uma aura de força em torno deles, né? Eles tiveram seguidores. Sempre tem, porque o fato de ele desafiar o limite faz ele ter uma demonstração explícita para fora de poder. E todas as pessoas que, de alguma forma, precisam ser lideradas, têm a necessidade de ter uma relação meio de idolatria, tendem, sim. Olha o que aconteceu na Alemanha, né, que estava toda massacrada pela Primeira Guerra Mundial e se agarrou à figura do Hitler de uma forma inacreditável, se permitindo as maiores loucuras, o genocídio, né? Agora, eu queria perguntar, por exemplo, do temperamento do presidente Jair Bolsonaro. Ele é uma pessoa também que, mesmo quando está tudo calmo, ele arruma uma confusão, cria um fato. Isso pode ser enquadrado nessa personalidade, Isaac? Muito provavelmente. O Bolsonaro, ele precisa do conflito, ele está toda hora testando. Se ele tivesse um mínimo de equilíbrio emocional, ele já teria aberto mão da cloroquina, da hidroxicloroquina. O mundo já provou isso várias vezes. O grande tutor político dele, que era o Trump, já abandonou isso e já não é mais presidente. Era só dar um passo para trás, mas ele não aceita limites. A questão vai muito mais do que uma questão ideológica, é uma questão emocional gravíssima. E ele está sempre, o tempo todo, buscando o confronto para poder provar que quem manda é ele. E eu não sei se ele tem toda essa bala no calibre. Você acha que ele tem, Miriam? Eu acho que não, mas eu me surpreendo quando eu vejo os seguidores, o gabinete do ódio nas redes atacando as pessoas. Isso me assusta um pouco, Isaac. Agora, eu queria te perguntar uma coisa. Vocês que estudam Freud, vocês falam das etapas de desenvolvimento, né? Tem a fase oral, a fase anal, genital e tudo mais. Agora, um adulto, por exemplo, que fica falando para enfiar as latas de leite condensado no rabo, outro que fala de enfiar a máscara no rabo, essa fixação com fiofó, pode ser alguma carência, algum trauma, ou isso é só falta de educação mesmo? A gente não tem elementos suficientes para fazer uma interpretação correta. Eu adoraria pegar a fake news e pegar e dizer que isso revela tendências homossexuais mal resolvidas. Mas, evidentemente, eu não tenho nem elementos, nem capacidade de fazer uma análise dessas. Tá certo. Olha, a Mila Montenegro está perguntando aqui no chat. Quais são as principais questões mentais que as pessoas têm relatado sentir durante a pandemia? E o que podemos fazer para nos cuidar, nos proteger? Mentalmente falando, imagino eu, sim, não é? Então, os principais quadros são de ansiedade e de depressão. A ansiedade, que acaba sendo um sucedâneo dessa sensação de medo permanente que nos envolve, e não tem como não ter ansiedade perante isso. E a depressão é pelo desgaste, né? Primeiro pela perda, a gente perdeu a nossa vida normal, né? A gente não teve a condição de estar podendo manter ela. Então, isso leva o indivíduo para a depressão. E esse nível de tensão permanente, constante, também acaba levando para um desgaste que encaminha para a depressão. Qual a melhor maneira de lidar com isso daí? É ser paciente, é ter resiliência. Na verdade, é ter resignação. A situação é difícil, o risco de vida é verdadeiro. Nós estamos vivendo a maior crise que a humanidade já teve desde a Segunda Guerra Mundial, e eu tenho dúvida se essa daqui não está sendo pior. É um período difícil, tem que abrir mão dos sentimentos do prazer. Como a gente pode viver essa vida fechada? A gente tem essa falsa aparência que está tudo igual. Não está, não, tudo mudou. E a gente tem que aceitar essa mudança e criar aquele espírito para estar lidando com um momento difícil. A gente, o brasileiro, de uma forma geral, infelizmente, ele é muito pouco disciplinado, e ele tem muita dificuldade de entender isso daí. Isaac, como é que você, que é um psiquiatra, lida com tudo isso? O que você faz para dar aquela aliviada
na tensão do dia, ou para administrar essa situação de ouvir as pessoas sempre estressadas também? Não. Isso há muitos anos já não é problema para mim, porque eu fiz uma combinação comigo. Terminou o consultório, terminou o tempo que os pacientes se ocupam na minha mente. A minha mente fica limpa. Eu sou um meditador, eu aprendi a fazer isso. E o que eu faço aqui, a minha vida mudou muito pouco. A única coisa que mudou é que eu, em vez de ser ao vivo, é online, porque meus pacientes estão todos aí e aumentou muito. Eu não tenho nem por que querer me distrair, porque quem me distrai são meus pacientes, com seus conflitos, com as suas angústias, com as suas dificuldades. Isso me distrai, isso é meu hobby. É assim que eu sou feliz ouvindo isso, ajudando a arrumar a mente de uma forma diferente. Então, eu lamento muito a pandemia, lamento mesmo, de verdade, não queria 3 mil mortos, 4 mil mortos por dia, Deus me livre, mas, para mim, a qualidade de vida melhorou. Tá certo. Isaac, tem muita gente falando da meditação, realmente. Eu também comecei a fazer e acho que faz muito bem para a gente, né? Pelo menos para buscar uma tranquilidade interior, já que lá fora está esse caos todo que a gente está falando, né? Mas a gente precisa desmistificar. Meditar é colocar a sua atenção em. O exercício que a gente faz na meditação, de fechar os olhos e de ficar prestando atenção na respiração, é para treinar a nossa habilidade para estar presente. Meditar é estar presente. Meditar não é ficar criando fantasias na cabeça, nem imagens, nem imaginando um ambiente de tranquilidade. Meditar é você estar presente no momento vivido, ter a capacidade de aceitar isso, de aceitar o momento vivido e aprender a lidar com isso. Acho que isso tem me ajudado realmente muito e eu realmente recomendo, gente, em vez de negação, que é o caminho que uma parcela da população está escolhendo ou está sendo induzida, eu sugiro a aceitação. Aceita que dói menos, muito menos. Tá certo. Isaac Efraim, muito obrigada pela presença. Obrigado aqui no almoço. Você. Pessoal, e hoje é segunda-feira, às 14h45, quer dizer, daqui a pouquinho, tem um bate-papo exclusivo com a jornalista e diretora da redação do portal de notícias Metrópolis, a Lilian Tarran, que também está sempre no Segunda Chamada. Esse é um conteúdo especial para os membros do canal. Se você ainda não é membro, dá tempo, é só você clicar aí no botãozinho do Seja Membro e o canal oferece ainda um monte de coisas muito legais para vocês. E tem também essa novidade que é as pessoas que quiserem podem escrever para o site do My News. A Mara Luque vai dar esse recado para vocês. Vejam aí. Você quer ser colunista do My News? Olha, os membros do canal agora podem escrever para o nosso portal, podem ter coluna no nosso portal, podem ficar ali junto com os nossos colunistas. Se você tem algo a dizer sobre economia, política, cultura, educação, saúde, enfim, o tema é você quem escolhe. Escreve pra gente e é mais uma voz para esse debate. Eu te espero. É isso aí, pessoal. Então, mandem aí, a gente vai deixar no chat o endereço para vocês enviarem os textos de vocês para Mara Luque, tá bom? E com isso, chegamos ao final de mais um almoço do My News. Muito obrigada pela companhia. A gente segue com mais notícias logo mais no Dinheiro na Conta com a Juliana Calzin. Muito obrigada e até amanhã, pessoal. Tchau, tchau.